pessoal, tudo bem? Hoje estou gravando vídeo de massinha Play-Doh. Vamos lá então. Beijinho. Deixa eu programar minhas massinhas. Eu tenho azul, laranja, caiu, marrom, roxo, rosa, outro azul, tenho verde e yellow, amarelo. Eu tenho pratinha azul, rosa, yellow, tenho rosa, tenho cor. Vamos deixar pra lá. Meu pratinho! Eu tenho uma baleia, que você põe uma massinha aqui e vira um peixinho. Aqui tem um peixinho também. Ele é todo azul. Martelo do Thor. Eu tenho uma estrelinha e um caranguejo e é tudo azul. Eu tenho esqueci o nome. Ele é roxo, tá? É uma lula, que você põe uma massinha aqui e vira toda a lula. As perninhas dele aparecem. Aqui tenho um negócio de fazer bolinha, bonitinho. E um cortador que dá pra você pegar o bolo. Aqui é um rolador de massinha. Então foi isso, pessoal. Eu quero que vocês tenham gostado. Beijinhos monstruosos e eletrizantes para todos vocês. Estou imitando a... Não esquece. Beijinhos e bye.